Angela Merkel é candidata à sua própria sucessão para um quarto mandato com o seu aliado da CSU, a União Cristã Democrata. A CDU de Merkel pretende reduzir a taxa de desemprego hoje nos 5,5% para os 3% até 2025. Redução dos impostos sobre ganhos de 15 mil milhões de euros, ajuda às famílias com filhos e mais meios de segurança são os grandes eixos do programa CDU-CSU. Contra Angela Merkel está Martin Schulz, do SPD. O ex-presidente do Parlamento Europeu Social-Democrata comprometeu-se com mais justiça social, com uma reforma dos impostos para lutar contra o desemprego. Depois de um início de campanha promissor, Schulz caiu depois nas sondagens bem atrás de Angela Merkel. Depois de 12 anos a liderar o país, a chanceler, que atualmente tem o recorde de maior longevidade de um dirigente ocidental, beneficia do crescimento económico mais forte da Europa e de um governo de grande coligação direita-esquerda que soube reunir-se em torno de questões como a imigração e a segurança. Em 2015, Merkel foi bastante criticada por ter aberto as fronteiras do país ao fluxo de refugiados e defrontou vozes críticas dentro do seu próprio partido. Aproveitando a questão da identidade nacional, o partido anti-imigração, o AfD, Alternativa para a Alemanha, conquistou as regionais e espera entrar no Parlamento. Em caso de vitória de Merkel, a questão agora é de saber se ela poderá governar sozinha ou se deverá formar uma coligação.